gente já fez vinagre de uvaia dentro de algumas disciplinas de curso técnico. Iogurte grego, um sabor, uma calda de uvaia, que teve uma boa aceitação sensorial no projeto. E esse ano a gente começou a trabalhar com a semente dessa uvaia, fazendo a extração e caracterização do óleo dessa semente. A finalidade principal dele, na verdade, é ensinar os alunos a interpretar os resultados que a gente vai ter desse óleo, tanto em composição em ácidos graxos, como em utilização posterior, se ele vai ser para salada, se ele vai ser para fritura, se é um óleo mais indicado por benefício à saúde. Então a gente ainda vai descobrir. Produtores estão começando a acreditar mais, a plantar, que isso não vinha acontecendo. Então já tem dois que estão, um pretendendo plantar 50, outro já plantou 500 mudas. A gente já tem conversado com uma associação de produtores orgânicos. Alguns têm essas plantas, mas ainda não estavam vendo a perspectiva na parte de produzir ou até comercializar. E agora estão sendo instigados, né, a realmente produzir essa fruta e vendo uma perspectiva comercial e de renda também. Sou muito bairrista, eu gosto muito da fruta do local. E a uvaia para mim é um presente de Deus, ela é divina. A fruta é bonita, o sabor é muito bom e é totalmente desconhecido do restante do país, né? E a uvaia é muito bem-vinda à nossa fábrica. Gera toda uma demanda, desde o produtor, nós com a parte de pesquisa para direcionar qual é o mais adequado e chegar na população e que toda essa cadeia produtiva se desenvolva.